Te incomoda? Eu não ser totalmente humana? Você é a pessoa mais humana que eu já conheci na vida. Tem uma recompensa por mim. Ele tá te usando pra me atingir. Eu quero que destrua a Lita e traga o coração dela. Eu vim pedir a ajuda de vocês contra um inimigo em comum. Vamos nos unir e derrotá-lo de uma vez por todas. Domingo, 12:30. Você cometeu o maior erro da sua vida. Qual erro? Subestimar quem eu sou. Alita, Anjo de Combate. Na temperatura máxima.